Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Wiggle, wiggle, wiggle. Nova Era Games. Jogos para PlayStation 3, PlayStation 4 e Xbox One em mídia digital. Vamos que vamos, galerinha do YouTube, beleza? Aqui quem fala mais uma vez é o Dato, trazendo mais vídeo pra vocês. Sejam todos muito, mas muito bem-vindos ao meu canal, galera. Nesse momento estou aqui trazendo pra vocês uma corridinha muito marota, certo? Um bagulho muito foda, uma corrida muito bonita, Above the Clouds Skyloop. Tá porra, onde eu nasci aqui, velho? O bagulho tudo bugado. Tô dentro do container, é isso mesmo? Que lindo, hein? Olha que bagulho bugado. O que eu vou fazer aqui dentro? Já comecei aqui me lascando, né, velho? Olha isso. Vou ter que já restaurar ali, que o bagulho tá totalmente bugadaço, tá ligado? Bugadíssimo. Ultra bugadão. E aí agora é hora da gente pegar. Eita, maluco doido ali, velho. E fazer aqui o zigue-zague maroto, maroto zigue-zague. Aqui a gente vem aqui. Já pega na ré. Pegou. A gente já vai ali na esquerdinha, fazendo os contornos doidos. Opa, vai, fi. Pega essa bagaça. Agora é hora de buscar aquele um checkpoint lá no ar, lá, vai. Acelera aí, tio Dato, acelera aí. Eu sei porque eu fiz isso aqui, eu tava gravando com os caras e simplesmente deu pau aí o HD, tipo, acabou. Eita, porra. O HD acabou o espaço. E aí eu tô gravando. Tô gravando com a molecadinha da hora aqui no PS4. Não tem muita gente ainda. Lembrando que ainda essa semana eu começarei a gravar na nova conta lá, na conta Ian Joker, lá toda cheia de Paraná Wilsons. Se caso você não conhece, vai lá na descrição do vídeo dos primeiros vlogs do ano. Os salves. Então vai ter lá pra você adicionar, então são acho que de 1.000 a 2.000 vagas, seja rápido, se realmente você quiser jogar, porque depois eu não vou ficar me acabando, me matando, procurando jeito de jogar com a galera, certo? Já dei aí essa deixa, fiz uma PSN especial aí pra jogar com vocês, os inscritos, então adicionem lá, como já estou no comando Yaguchi Revolution, então com isso vocês vão conseguir jogar comigo a hora que tiver fazendo umas zoeiras em party, live e outras coisas, é pra vocês jogarem aí comigo. Então fiquem atentos, acelerem o passo. Go, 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 molecada, que o bagulho é louco. Vamos lá então, vamos acelerando forte, certo? Indo lá na descrição do vídeo e adicionando na PSN. Lembrando que ela é apenas pra PlayStation 4 e Xbox. Oh, pra PlayStation 4, PlayStation 3 e Xbox One. Eu não tenho, vou ver se eu compro uma live aí de 12 meses pra poder estar fazendo isso. Só que o Xbox é muito ruim, que é limitado, velho. São 100 amigos mesmo no Xbox One. São 100 amigos, e aí 100 amigos não dá pra nada. Vai ter que ficar fazendo rodízio de amizade, excluindo e avisando, ó. Vamos lá, todo mundo que quiser adicionar, porque não tem um limite bacana pra que a gente possa simplesmente adicionar os inscritos, né? Estamos aí com 80 mil inscritos, tem uma média de 4, 5 mil que acompanham, o restante já não estão acompanhando mais. Porém, é complicado você ter apenas 100 vagas aí disponíveis para poder jogar com a galera. Vamos lá, tio Dato, acelera aí que estamos em terceiro aqui. Certo, a primeira corrida do ano, tio Dato já ganhou, que foi aquela. Agora nós já estamos chegando aqui lindamente. Olha lá, o menino parou ali, só que ele passou no finalzinho. Então é isso. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Gostou, mas ainda favorito vídeo, não é inscrito do canal, gostou do que viu. Simplesmente se inscreva para estar acompanhando mais vídeos. As redes sociais do canal estão todas na descrição. Não esquece de adicioná-las, porque você não pode perder no conteúdo. Também as pages do GTA com a Faz Parte. Queria mais uma vez agradecer a todos vocês. Vocês são foda, ano de 2015 chegando. Muito GTA pra gente jogar. Muita coisa legal, muita coisa bacana a de vir aí no canal. Então é isso, desde já, muito obrigado a todos. Fiquem com Deus, até o próximo vídeo. Um forte abraço, fiquem com o Limbo Limboso. Até o próximo vídeo, beijo nessas suas bundas gostosas e gordas, e fui!